Polícia Científica e Investigação Criminal submeteu na caso um neve desconfia membro pentele e baco labaric minoridade em Maliana para o Ministério Público. Pesic resiste ao caso de neve desconfia membro pentele na entolo, baco labaric minoridade honaran Cristiano Emanuel e Maliana. No Pesic Mos remete ao caso refere para o Ministério Público, onde tem delegação competência a tuhalo investigação. A tua informação é que a família vítima matou que seria psi, cata que a vítima orasne agora que a transporta no hospital Mariana, mas a hospital Vidal, por dar tratamento de diaclidan. Mas infelizmente que isso não é que se halo, a me simona, resiste na base de dados psi e remete para o Ministério Público, por continuar a fila fali de investigação. Na parte psi, para já agora, a me remete para o Ministério Público, não rei em fila fali. Delegação de competência do Ministério Público para a continuação da investigação. Antes da família vítima atuar na queixa para o Ministério Público Maliana, onde delega competência para a PSIC atuar a investigação para o caso NEM. Vítima da família lamenta teve sua ação brutalismo e desconfia a sua si membro penitente, a sua labaric minoridade NEM. Caso NEM acontece em Lourdes Rua Nulo Recinhito, foi em dezembro, Tinerim Rua Rua Nulo Recinhua, no dedão NEM, vítima Cristiano Emanuel Baissahela e Hospital Nacional Guido Valadares. Marido da Costa, GMN.